Ah, não, Toby. Aí ele sente tudo. Hã? Ele sente na hora que chegou. Pois é, como é que pode, né? Minha gente, o cachorro de vocês também é assim, porque o Toby aqui, ele ronca. Ronca. E ronca alto, ronca igual gente. Gente do céu, Toby. Pecado que ele tá cansado. Cansado de correr atrás do povo, né? Gente, que ele tá cansado de correr atrás do povo, meu Deus do céu, Cristo. Olha, tava roncando, Senhor. Oh, meu Deus, que coisa linda, gente. Coisa linda, né? Meu Deus do céu, esse menino é muito lindo. É muito lindo, gente. Ele é nosso neném, ele é nosso neném. Cadê o neném? Cadê? Ai, meu Deus do céu. Que ele é neném, gente. Ele comeu a laçãozinha dele? Hã? Hein? Ai, a preguiça, casinha. Que preguiça, gente. Meu Deus de Cristo. Ganhou um casaco. Vamos lá comer, vem. Vem. Deixa eu pegar meu chinelo. Ele comeu? Acho que ele nem comeu, né, casinha? Vem, o que tu não veio pedir? Vem, vamos comer? Vem. Vem. Aqui, ó. Ele comeu?